Ricardo Strauss, amigos do Linha Verdade, estamos em Uruçanga, Delegacia da Polícia Civil, para falar com o delegado Ulisses Gabriel sobre a procura de um elemento foragido, está com mandado de prisão, por causa de 3 roubos que aconteceram no mesmo dia em Morro da Fumaça. Dia 21 de maio, 3 roubos e agora o elemento sendo procurado, doutor. Bom, nós tivemos 3 registros de ocorrência de roubo praticados na cidade de Morro da Fumaça, todos dia 21 de maio. Uma padaria, uma floricultura e uma farmácia, sendo que um dos casos o roubo teria sido tentado porque ele não conseguiu consumar o seu intento. Nas 3 oportunidades, uma delas com o apoio de um outro indivíduo e nas outras oportunidades sempre portando arma de fogo. Esse indivíduo entrava, anunciava o assalto e levava dinheiro dos estabelecimentos comerciais. Nós iniciamos uma investigação, mesmo estando com capacete e fazendo uso de motocicleta, nós conseguimos fazer a identificação desse suspeito. Depois disso, foi decretada sua prisão temporária por decisão aqui do juiz da comarca de Uruçanga e nós estamos, então, tentando encontrar para fazer com que esse indivíduo acabe sendo preso e não continue aí as práticas delitivas. Ele possui um grande número de boletins de ocorrência registrados em seu nome, passagens em inquéritos policiais, passagens em termos circunstanciados, e ele segue foragido e a polícia está envidando todos os esforços para tentar prendê-lo. Doutor Ulisses, apenas para a gente relembrar de forma sucinta os 3 locais onde ele adentrou. Inicialmente, ele adentrou em uma padaria, na cidade de Morro da Fumaça. Logo depois, no próprio dia 21, ele acabou entrando em uma floricultura, onde consumou novamente um segundo roubo. E, por fim, ele tentou praticar um roubo em uma farmácia, também na cidade de Morro da Fumaça, e não logrou êxito em conseguir levar o dinheiro, fugindo aí do local. Quantas passagens já por crimes? Quantos BOs? Esse indivíduo tem 32 boletins de ocorrência registrados em seu nome e diversas participações em inquéritos policiais. Doutor Ulisses, quantos boletins de ocorrência em nome do elemento? Esse indivíduo de 32 anos, ele possui participação em 26 boletins de ocorrência, foi indiciado em 4 inquéritos policiais e também possui passagem em 2 termos circunstanciados, além de ter sido preso em flagrante em uma oportunidade. Portanto, agora com o trabalho de investigação do delegado Ulisses Gabriel, sua equipe, pessoal de Morro da Fumaça também, neste caso, com o nome do elemento em mãos, com foto, com imagens, agora a polícia corre atrás para capturá-lo e colocá-lo atrás das grades. Algo mais a acrescentar, doutor? Beto e ouvintes e telespectadores, é importante que se alguém conhecer esse indivíduo, ver ele em algum lugar, denuncie para a Polícia Civil, discando para o número 181, entrando lá no site da Polícia Civil também tem a possibilidade de denúncia, ligando para a Delegacia de Polícia Civil de Morro da Fumaça também é outra possibilidade. Denuncie para que esse indivíduo seja preso e não cometa mais crimes. Tá certo. Muito obrigado, portanto, delegado Ulisses Gabriel. A polícia faz a sua parte, a comunidade faz a sua parte, a imprensa faz a sua parte divulgando e brevemente, com certeza, ele estará pagando pelos crimes praticados. As imagens são de Jean Kleber. Eu sou Beto Silva para a RTV Criciúma.